Ainda durante a entrevista ao programa A Voz do Brasil, o ministro da Economia ressaltou que, num cenário mundial de guerra e recessão, o Brasil se apresenta numa situação mais favorável do que grandes potências econômicas. A situação lá fora vai piorar, não vai melhorar. A guerra está escalando lá fora. Vai ser um inverno duríssimo para a Europa. Os russos estão cortando o fornecimento de gás, a inflação subindo na Europa nos estados unidos está inflação inflação com recessão o pib caindo a inflação subindo e o brasil um porto seguro na economia mundial